o eco que sai. Olha lá, aquele lá. Viu que pendurou, não foi? Mas ele estourou, né? Qual? Não, não. Essa aí é outra, aquele lá tirou. Você não, aquele lá eu tirei. Tá, o intervalo tá, tá de um metro, mano. Um metro de intervalo. Caralho, que longe dele.